cansada de ver a porta da geladeira aberta, garrafa vazia na pia. E quando você pergunta quem foi, a resposta é sempre a mesma. Não fui eu não, nem eu. Seus problemas acabaram. Chegou um novo e revolucionário VAR Home, o VAR da dona de casa. Com ele você ficará sabendo quem, quando e como aconteceu. Quem foi que cagou e não deu descarga, hein? Foi tu, Inácio. Foi tu, Daiane. Né? Mas eu vou descobrir. Mas é assim. Nessas horas não foi ninguém. Parece que ninguém tem cu aqui em casa. Vou saber quem foi. Anda, Inácio. Vai lavar aquele banheiro. Passa. Menino, será o Benedito? Quem foi que pisou com os pés sujos aqui no piso que eu acabei de passar o pano, hein? Não fui eu, não. Foi você? Nem eu. Não foi nenhum dos dois, né? Mas eu vou descobrir quem é. Eu vou saber agora quem foi esse pé de jumento que sujou a casa. Anda, Cebosa, vai pegar um pano pra limpar esses teus rastros? Será possível? É uma pra arrumar e 10 pra bagunçar? Ó, vocês dois, fiquem quietos que eu tô vendo minha novela. Tem vergonha não, menino? Peidando na minha cara. Ai, mãe. Fui eu não. Foi a Daiane. Eu mesmo não, menino. Me respeita. Não foi nenhum dos dois, né? Pois vamos ver quem foi agora. Pois vamos descobrir quem peidou é agora. E quando eu descobrir, eu vou dar uma surra, viu? Porque minha boca não é privada pra tá comendo bosta. Que foi? Vocês também não peidam, não? Ora! Vem, minha filha, mamãe vai lhe dar um banho, bora! Ô, meu filho! Você tá querendo que a sua mãe morra, é? Eu não, mãe, tá doida? Deve tá. Deixa a chinela emborcada desse jeito é pra mãe morrer. E ainda deixou virado em formato de cruz que é pra morrer ainda hoje, meu filho. Eu juro, mãe, não fui eu. Jura mesmo? Pois deixa eu conferir. Foi não, né? Pois deixa eu descobrir aqui quem é a praga que tá me agorando. Olá! A sua esposa virando a chinela pra me matar, meu filho! A nora dos infernos! Calma, mãe. Ela deve ter virado por engano. Engano? Engano é você ter casado com aquela demônia. Sai da minha frente que eu vou pegar ela. Calma, mãe. Ô, mãe! Mãe! Tu vai pra onde, Daiane? Vou ali no shopping. Não vai sair, não. Só depois que fizer as tarefas e estudar, que essa semana é de prova. Eu já estudei, mãe. Quando? Hoje à tarde, lá no quarto. Vamos ver. Tava estudando no quarto, né, Daiane? Vamos ver agora. Deixa de ser mentirosa, bicha preguiçosa. Passa, vai estudar, anda. 4, 5. Ei. Tá faltando uma xícara aqui, viu? Eu não acredito que já deram fim na minha xícara não, gente. Uma xícara dessa que eu tenho o maior ciúme na vida. Quem foi, hein? Menino, quer saber de uma coisa? Eu não vou perguntar a ninguém não. Porque ninguém vai dar conta dessa xícara. Eu vou logo perguntar e não vá home. Ah, mas eu vou descobrir quem deu fim na minha xícara. Uma xícara boa daquela que eu ganhei de casamento. Oi, Inácio! VAR Home, o VAR da dona de casa. Veja o depoimento de quem já comprou. Aqui em casa, antes do VAR Home, era muito difícil saber a verdade. Perguntava uma coisa e ninguém sabia quem foi, como foi. Era um tal de não sei, não vi, não fui eu. Parece que tinha espírito na casa. Era a casa do sexto sentido. Já assistiu o sexto sentido? Tem naquele Netflix.
Adquira hoje mesmo seu VAR Home ligando para o número que está na sua tela. E atenção! Comprando agora o seu VAR Home, você ganha inteiramente grátis o amplificador de sinal Global Eye, que conectado ao seu VAR Home, aumentará o raio de visão além da sua casa. Raimundo, que mancha de batom é essa na tua camisa? Ah, minha filha, isso aí foi dentro do ônibus. O motorista deu uma freada forte, caiu uma moça aqui em cima de mim, tive que acudir a moça. Ah, foi? Tenha vergonha, cara safado, você tava com rapariga. Não, não, calma, filho, calma. Rapariga sem vergonha. Oi, mãe. Oi. Inácio, vem aqui. Tu tava bebendo, Inácio? Eu não, mãe. Tava assim, que eu tô sentindo cheiro de cerveja. Não, é que teve uma briga naquele bar em frente à escola, mãe. Aí jogaram uma lata de cerveja em mim, molhou minha camisa todinha, tô pura cerveja. Ah, foi? Pois vamos ali conferir. Bebeu não, né, Inácio? Vamos ver aqui. Tu não tem vergonha não, Inácio? Mentindo pra tua mãe? Não, mãe. Eu tomei só um pouquinho, mãe. Foi só um pouquinho. Tomou só um pouquinho, né, Inácio? Pois se prepara que você vai tomar muito agora. Tomar o quê, mãe? Um mói de peia. Toma. Deixa o burro. Menino, cadê o Raimundo que não chegou ainda com essas compras, hein? Que diabo de demora foi essa, homem? Tu tava de novo de conversa no meio da rua? Não, mulher. Era as filhas que tava grande. Ainda deu problema nos caixas lá, negócio de cartão de crédito. É uma putaria. Uhum. Vamos conferir. Fala, Zequinha. Tudo bom, amigo? Como é que tá? Truco! Tu não tem vergonha nessa tua cara não, Raimundo? Eu mando tu comprar as coisas e tu fica de conversa no meio da rua, gastando dinheiro com besteira? Peça hoje mesmo seu VAR Home e transforme sua vida e da sua família. Hoje, graças ao VAR Home, eu não sou mais enganada. Minha casa anda toda organizada, meu filho parou de beber, minha filha tá na faculdade, até meu marido parou de raparigar. Pelo menos eu acho. Vou ligar pra ele. VAR Home, a tecnologia que já é sucesso nos gramados, agora disponível na sua casa. Um produto exclusivo da Glauber Cunha Shop. Gostou desse vídeo? Então deixa seu like, se inscreva no canal. Se você já é inscrito, ative o sininho para receber a notificação sempre que eu postar um vídeo novo. Comenta aqui embaixo que outro tipo de produto a Glauber Cunha Shop deveria lançar. Muito obrigado a todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser.